Olá galerinha, valeu, Rafa Gamer. Então no vídeo de hoje a gente vai gravar slime. Aí a gente já botou cola, a gente já botou a tinta e a espuma de babiar a gente já botou só um pouco, mas eu tô botando mais um pouco porque eu sou já botei muito. Porque ele é filho. Então eu vou continuar mexendo. Mexe. Deixa eu ver se isso Mexe é só isso. Então tá, a gente já botou. Aí a gente já botou tinta. Eu boto tinta guache, que é opcional. Você pode botar ou tinta guache. Você pode botar tinta ou corante. Aí agora a gente vai fazer a mistura que a gente vai misturar. Sim. Vai ter que esperar um ano. Depois vai cair. Então a gente vai ter que ir botando aqui. E a gente vai misturar água boricada com bicarbonato de sódio. Comprei isso aqui. Parece um pouquinho de uma açúcar. Você bota. Aí eu gosto de botar também assim também fica bom. E a aguinha? Vou botar no meu. Calma aí, eu não botei a aguinha. Nem no meu, nem no seu. Aí eu misturo com o dedo, gente. Misturo com o dedo. Porque aqui a gente é muito rico e a gente mistura com o dedo, entendeu? Rico, misturar com o dedo. Olha só. Que droga. Aí, mistura. Botou a aguinha. Não é aguinha, é uma boricada. Mas é uma água, né? A minha prima falou quando ela tava lá. Aí, mistura. Mistura. O ruim é que fica na colher um pouquinho do slime. Tem que misturar. Aí, ó, sabe o que eu gosto de fazer? Eu boto mais um pouco de bicarbonato. Que aí fica bem. Eu gosto. Porque assim fica muito bom. Tá muito Mas bom. eu prefiro, fazer a misturinha e só botar logo. Porque quando eu fazia do outro jeito, que é eu fazia a misturinha, pegava uma colher de água, botava na misturinha, dava sempre errado. Cara, maluco. Que mexe isso, cara. Assim, cara, não sei o que mexer, não. Assim. Mexe. Mexe. Tá muito duro. Eu acho que a gente não deveria ter botado tanto assim, né? Não, porque ainda não tá dando consistência. Ainda tá um pouco bom. Mas continua mexendo. Nunca desistam dos seus sonhos. Isso é verdade. Se você desistir, seus sonhos nunca vão ser Realizados. Você Tô vendo que rico. Que me bom. liberou na hora, nem pareceu que Deixa eu tocar no vídeo. E o vídeo do seu canal. E gente, deixa o like, se inscreve no canal. E Ativa também o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos novos. E se inscreve no canal do Henrique. Depois azul claro. Poxa, não deixa eu falar. Então, né? O Henrique já falou para se inscrever no canal dele. Eu no meu. Então, né? A gente vai... Henrique, caraca, o suja tá muito bom. Já dá pra mexer com a mão. Cara, o suja ficou bom. Eu vou mexer. Gente, o slime do Henrique já ficou muito bom. Não, Eita. mexe mais um pouco. É melhor mexer, porque... Gente, eu botei muita água boricada no meu, porque o meu tá muito grande. Aí tá ruim dele ficar slime. Então é difícil misturar. Então, tudo. Gente, já tá dando consistência de slime, então acho que vai ficar muito boa. Tá, mas... Porque tá dando muito, deu muito rápido a consistência. Quer tocar slime?
slime comigo? Também da cor. Tá muito duro. Ei, já mete com a mão, cara. Mete a mão nesse slime, cara. Mete a mão. Já tá bom. Olha isso, gente. O slime do Henrique. Já tá pronto. Tá pronto. Primeiro slime dele. Que eu fiz. Também eu. Porque eu nunca tive. Cara, parece neve isso. Tem aquele neve que bota no slime? Cara, todos os slimes que eu faço nunca dá muito bom. E essa deu bom! É. Deu muito bom essa que eu fiz. Ainda tem mais no pote, né? Slime. Não, pote não, aquele negócio lá. Aqui é lá que a gente fez molde, gente. Ah, tá. Sim, sim. A gente fez um slime muito gigante. Gigante. É, muito. Slime. E vamos ver se faz clique. Deu clique. Rick, quer trocar de slime comigo? Por quê? Porque esse slime tá muito lindo. Quer ficar com isso? Ó, se parece mais azul claro. Nossa, tá tudo demais. Sério? Tá não? Olha só, cara. Eu vou misturar com o outro. Bora misturar? O quê? Bora misturar slime. Não, mas... Pra você ficar com esse daqui mais. Eu vou pegar mais esse pote. Não, deixa pra você. Aí deixa eu ficar com você, por favor. Ele vai ficar com o resto, mas... Tá ok. Tá muito bom o slime. Vamos misturar um pouco dos meus slimes. Cara, o seu slime tá uma maravilha. Muito bom. Se inscreve no canal. Compartilha, vai ficar vendo todos os vídeos novos.